Padre Pio, o Santo de Pietrelcina. Versão brasileira, Estúdio Gábia. San Giovanni Rotondo, 22 de setembro de 1968, depois da meia-noite. Paróquia de Santo Antônio de Pádua. Acredito que seja melhor interná-lo. Não é possível. Temos que fazer com que ele de manhã possa celebrar a missa. Vamos deixá-lo descansar. Por favor, isso que o senhor viu aqui não deve comentar com ninguém. Está aqui. Eu quero vê-lo. Não pode. Ele está muito mal. Então o que faz toda aquela gente lá fora esperando? São grupos de oração. E para eles hoje é um dia especial. Por quê? Hoje se comemoram 50 anos de seus estigmas. Nesse caso eu também quero lhe desejar as melhoras. Não tem coração? Não vê que estado ele está? Por que atormentá-lo até o fim? Quem está lá fora?
Não tem ninguém, padre. Diga-me a verdade. Deixe eu entrar. Quer vê-lo? Deixe-nos a sós. Desta vez, quem o mandou? Ninguém. Eu vim por minha própria conta. Então poderei também não lhe responder. Mas eu sei que não fará isso. Você está muito seguro da sua santidade. Sou apenas um pobre frade. Com os milhares de fanáticos que o seguem? E vêm aqui para comemorar? Sabe, não há mais nada para comemorar, sabia? Estou morrendo. Então este é o momento para me dizer a verdade. O que mais quer saber? Tudo o que sempre guardou em segredo. O senhor me persegue há 50 anos. Ainda não está satisfeito. 50 anos de idade média. Foi isso que nos deu. Você sempre explorou a boa fé das pessoas. Incentivou o fanatismo, a superstição. E você, o santo, o curandeiro. A igreja não precisa de homens como você. Sou eu quem preciso da igreja. Não quero morrer assim, repudiado. Então diga-me a verdade. Quem você é? Francisco Forgione. Conhecido como Padre Pio de Pietrelcina. Diga-me quem você é. Eu não sei. Sou um mistério também para mim mesmo. Thank you.
que está fazendo? Eu estou com medo. Ajude-me. É possível que não esteja aqui quando eu precisar de você. Eu estou com medo. Sentia-me provado, entregue a mim mesmo. Mas depois, quando estava diante dele, sabia que nada poderia me fazer mal. Ele era o meu alimento. E eu confiava nele mesmo, mesmo no desespero. É muito comovente. Mas não vim aqui para ouvir as perturbações de um menino. É você que se engana. Porque tudo começou por aí. Foi então que entendi que se eu o suplicasse do fundo do coração, ele me escutaria. São Pellegrino, o senhor que faz tantos milagres, conceda-me a graça para esse meu pobre filho. São Pellegrino, faça esse milagre. Meu filho está muito mal. Por favor, faça um milagre. Faça esse milagre. Pellegrino, não quer mesmo me ajudar? Então eu vou deixar o meu filho aqui. Muito bem, São Pellegrino. É assim que devia fazer. É um milagre. São Pellegrino fez um milagre. Francisco, o que você fez? Vamos embora, vamos. O que está me contando? Minha vida. Quer me fazer acreditar que desde criança tinha esses estranhos poderes? Nunca tive qualquer poder. Eu sempre fui um espectador dos milagres de Deus. Está com medo de mim? Você é o primeiro que tem medo de mim. Onde está sua mamãe? No campo, mas já deve estar voltando.
Como você se chama? Francisco. E o senhor? Eu me chamo Frei Camilo. E estes quem são? Este é São José. Este é São Francisco. E este é São Miguel Arcanjo. Espera. E quem são estes? Este transpassado por flechas é São Sebastião. E este é Santo Antônio de Pádua. Não os conheço. Ah, não? Espera. Mas estes você os conhece, não é? Claro. É Jesus e a Nossa Senhora. Eu os vejo sempre. Como você vê Jesus e Nossa Senhora? O que eles dizem para você? Muitas coisas. Por quê? Você não os vê? Na verdade, eu nunca tive essa graça. Não acredito. Diz isso porque é humilde. Bem, já que eles são tão seus amigos, a próxima vez que você os ver, peça-lhes para aparecerem também para mim. Combinado. Vou pedir que eles também apareçam para o senhor. Senhor, abençoe esta refeição. Em nome do Pai, do Filho e do Espírito Santo. Amém. Eu quero ser frade, como o Frei Camilo. Francisco, para ser frade, precisa estudar muito. E para estudar, é preciso de muito dinheiro. Se o Francisco quer ser frade, temos que conseguir o dinheiro. Conseguir como? Podemos vender a vaca. Não. A vaca, não. Que tipo de pai você é? Ama mais um animal do que seu filho? Se Deus quer que meu filho seja um frade, encontrarei um jeito de fazê-lo estudar. Mas a vaca, não. A vaca, não. Papai, não vá embora. É por minha culpa que você vai para longe? Pronto. Podemos ir. Vamos. Vamos. Papai, papai, não vai. Não vai. Pobre dos meus pais. Quanto sacrifício fizeram para que eu pudesse estudar. Estão mortos, sua vida escondida com Cristo em Deus. Faze bem. Ih, jovenzinho! Você finalmente chegou. Venha, eu vou apresentá-lo ao mestre dos noviços. Entrem.
Em nome do Pai, e do Filho, e do Espírito Santo. Amém. Padre Pio, é melhor que repouse. Não, irmão, não. Olha, no noviciado a vida era dura, não era? Era sim, padre, era. Eles faziam para mortificar o orgulho dos jovens. Mas qual, sabe, o maior milagre de São Francisco? É que depois de 700 anos... Ah, ainda agora, muitos cristãos querem ser frade. Que o Senhor despoje do homem velho com suas ações. Amém. Que o Senhor o revista do homem novo, que segundo Deus é criado na justiça, na santidade da verdade. Amém. Senhor, ponha o capuz da salvação sobre sua cabeça para vencer as insídias do demônio. Amém. Que o Senhor o cinja com o símbolo da pureza e o liberte dos impulsos e atrações do prazer. Para que permaneça em você a virtude da continência e da castidade. Amém. Aceite a luz de Cristo como sinal de sua imortalidade, para que morto para o mundo, você viva para Deus e ressurgindo dos mortos, seja iluminado por Cristo. Amém. Para que sua separação do mundo seja total, de agora em diante se chamará Frei Pio de Preteutina. Amém. Giovanni, é você? Giovanni! Se apagou e se apagaria muitas outras vezes. Era o Senhor que queria me sacudir e me bater, como se faz com os grãos, para que meu espírito se purificasse. Como você sabe que não é o demônio que faz você se sentir o que você é? É verdade. O demônio engana. E eu sempre tive muito medo disso. Muito medo.
Não é possível. É o segundo termômetro que explode. Vamos ver se este, que é mais resistente, vai quebrar. Então, doutor? É uma forte broncopneumonia. É assim tão grave? Infelizmente, creio que sim. Está com 45 graus de febre. Nunca vi uma coisa assim. O que nos aconselha a fazer, doutor? Ele tem uma casa? Então, mandaremos para casa. O que é, Pio? Não. Não. Não, eu não quero ir embora. Eu não quero, não quero, não quero. Eu quero ser sacerdote. Francisco! Bem-vindo! Bem-vindo, Francisco! Francisco! Como vai você? Francisco! Mamãe. O que aconteceu? Deram-me um período de repouso. Por quê? Está doente? Não, não. Agora estou bem, estou bem. Este é o padre Agostinho, meu confessor. Ah. Paz e bem. Bom dia. É. Mas, Pio, será que você enganou a todos nós? Pode me dizer? Ah, é o ar da minha terra. É o ar da minha terra. Louvado seja Jesus, Francisco. Sempre seja louvado. Pepe, não me chame de Francisco. Agora me chame de Padre Pio, tá? É, como você quiser, Francisco. O que vocês querem? Nossos campos. Estão infestados de pragas. E o que eu tenho a ver com isso? Você poderia dar uma bênção. E acabar com elas. Se não acabar com elas, estaremos arruinados. Pepe, mas eu não faço milagres, tá? É. Mas alguém lá em cima conhece você. Ou não? Faça pelas nossas famílias. Que temos que alimentar. Está bem, eu vou lá. Mãe Puríssima, rogai por nós. Mãe da Divina Graça, rogai por nós. Mãe Puríssima, rogai por nós. Mas olha, vocês também têm que rezar, hein? Em voz alta, hein? Senão as pragas não ouvem. Recomecemos, vai. Mãe da Divina Graça, rogai por nós. Mãe Puríssima, rogai por nós. Mãe da Divina Graça, rogai por nós. Mãe Puríssima, rogai por nós. Mãe da Divina Graça, rogai por nós. Francisco. Francisco. Francisco, estão... Estão todos morrendo, todos. Nossa Senhora, isso é coisa do demônio. Mas quem fez? Por que fez isso? O que está dizendo? Blasfemou contra Nossa Senhora. Da próxima vez eu acabo com você. Entendeu?
Rezemos. Mãe da Divina Graça, rogai por nós. Mãe Puríssima, rogai por nós. Depressa, padre. Se meu marido nos descobrir aqui, vai nos castigar. Não se preocupe. Espera. Recebo o sal da sabedoria, que ele seja portador de bênçãos para a vida eterna. Amém. Amém, amém. Isso. Olha, mamãe. Não, outra vez. Eu não benzi o sal. Espera, fica aí. Aqui. Excepti te gradua et sale in nome de patris onipotentes et de spirite sante. Isso. Agora vai. Receba o sol da sabedoria, que ele seja portador de bênçãos para a vida eterna. Amém. Amém. Mas o que é isso? Quem é isso? Nossa Senhora. O que foi? O que aconteceu? Não está respirando. Como não respira? Mamãe. Mamãe. Como ele não está respirando? Filho, não está respirando. Senhora, mãe bendita, meu filho. Minha Nossa Senhora. Minha Nossa Senhora. Ai. Ai, meu filho. Minha ai, Nossa meu Senhora, Deus, mãe bendita, minha meu Nossa filho, Senhora. Minha Nossa Senhora. Meu tio filho. Tony! Tio Tony! Ele não está respirando. O que é? Ai, meu Deus, tio. Minha Nossa Senhora. Tio, eu matei a criança. Como você o matou? Sim, eu matei. Ai, eu o afoguei com sal, ele menino. Ele não está respirando, meu Deus. Minha Nossa Senhora. Meu filho. Tá tudo bem. Olha aqui a mamãe. Pio, a próxima vez que fizer uma brincadeira dessas, nem me chame. Não quero saber dela. Nunca mais brinque com coisas sérias. Ai, Jesus Cristo seja louvado. Jesus Cristo seja louvado. Meu Jesus, que tipo de sacerdote eu sou? Diga-me, Senhor. Que sacerdote eu sou? Ainda não estou pronto. Ainda não estou pronto para o que quer de mim. Tio Tony, eu não sei. Meu Deus, Maria, vai. Eu não sei, tio. O que o senhor está fazendo? Por favor. Pio, esses são os sinais de Jesus. Não. Isso é demais para mim, tio Tony. É demais, eu me envergonho. Por que isso para mim? Por que em mim? Meu Jesus. Minha Nossa Senhora, eu quero... Eu
quero morrer de sofrimento, tio Tony, mas não assim, por favor. Vamos rezar, meu filho. Vamos rezar. Estão desaparecendo, tio Tony. E você, como se sente? Agora estou bem. Deus seja louvado. Francisco. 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 Francisco, você agradaria mais a Jesus se desistisse de querer ser padre. O tempo é precioso. O tempo é precioso. Não desperdice, Francisco. O tempo é precioso. Não desperdice. Francisco! O tempo é precioso. Não o desperdice. O tempo é precioso. Não o desperdice querendo ser padre. Vai embora. Saiba que sua vida será o inferno. Vai embora! Ah, Jesus, Maria! Francisco! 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 O que aconteceu, Francisco? Hã? Como você se sente? Não, não é nada, mamãe. Não se preocupe. Traga-me um copo d'água, sim. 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 Estou aqui para lhe dar duas notícias. Eu podia ter lhe escrito, mas preferi vir pessoalmente. E quais são? Uma boa e uma má. Por qual devo começar? Pela boa. Você conseguiu. Chegou a permissão. Agora pode confessar. Obrigado, Agostinho. Não me agradeça muito, pois agora tenho a má notícia.
Você deve partir comigo. E por quê? Houve uma reunião na Cúria Provincial de Fótia e pressionaram o Padre Benedito a decidir. Ou você obedece e volta imediatamente, ou com certeza será demitido da ordem. Mas não posso ir embora daqui. Mas você já está bem de saúde. Por que não quer voltar? Não sou eu que não quero. Você se dá conta do que está dizendo? As tentações são terríveis, Agostinho. É tudo pecado, Agostinho. É tudo pecado. Pio, eu sempre o defendi, o entendi. Mas agora não posso mais fazê-lo. Lembre-se que fez voto de obediência. Vamos, suba comigo na carroça, vamos. Padre Agostinho. Se veio aqui para levar o nosso santinho, é melhor ir embora. Quem lhe disse isso? Eu acho que o meu anjo da guarda decidiu não trabalhar hoje. Como se permite faltar de respeito com o Padre Agostinho? Peça desculpas a ele. Eu lhe peço desculpas, mas o senhor não vai levá-lo daqui. Está bem, está bem. Não vou levar ninguém embora. Pio, eu nunca mais voltarei aqui. Eu gosto de você, mas não quero me prejudicar por sua causa. Agostinho, quando o Padre Benedito se zanga, e ele vai se zangar, viu? Entregue a ele esta carta. Mas antes você a leia, tá? Paz e bem. Vão embora, vai, vão. Eu sempre o ajudei e o defendi contra todos. E é assim que ele me paga. Parece que eu faço o papel de imbecil diante dos superiores. Deve esperar um pouco. Depois verá que ele pensará melhor. Ele deve retornar já, agora. Senão será expulso da ordem. Por que você é tão duro com ele? E se o Pio tivesse um motivo? Mas que motivo? Nenhum. Ele disse que... vocês são aconselhados por Satanás. Ah, ele disse isso de mim? Depois de tudo que eu fiz por ele? Ah, eu vou colocar ele pra fora. Tome. Ele mandou pra você. É a resposta para aqueles problemas morais que você tem com aquelas quatro pessoas. E que por meses você não sabe como resolver. E ele, o que sabe disso? Escreva hoje mesmo para o Padre Pio. E diga... diga para ele que eu o autorizo a ficar em Pietrelcina. O que você quer ser quando crescer? Quando for grande, vou comprar um fuzil. E por que será que quer um fuzil? Quero um fuzil para atirar em todos os nazistas. Vou matar os alemães e os austríacos. Quem meteu isso na sua cabeça? Ninguém. Estamos em guerra e eu quero ir lutar. Mas vieram aqui para o catecismo ou para se amotinarem? Eu também quero ir para a guerra. Você também. Faça um sinal da cruz em nome do Pai, do Filho e do Espírito Santo. Um sinal da cruz. Eterno Pai, lhe oferecemos o sangue, a paixão e a morte de Jesus Cristo, a dor de Maria Santíssima e de São também José. Também vai pegar em armas? Vão para casa, vão.
Ei, Fogione, tire o hábito. O tenente vai consultá-lo. Força, ainda está assim? Vamos, vem comigo. Vamos. Ele não quer tirar o hábito. Então, Forgione, tira o hábito ou devo tirá-lo à força? Sem o hábito, eu me sinto nu. Tem que ficar nu para podermos examiná-lo. O que tem aí? Outro hábito? Aposto que também tem duas cuecas. Eu tinha medo. Medo da guerra. Eu não era um bom cristão. Ainda não estava preparado para enfrentá-la. Idiotices! Pare de dizer essas coisas. A guerra foi terrível para todos, mas não para você. Porque você foi dispensado. Ele deve ser enviado agora mesmo para casa. Com os pulmões que tem, vai contagiar todo o hospital. Para casa? Se chegar lá. Forgione, volte para sua casa. Está contente? Pare! Desce. Pio. Agostinho. Como está? Como você soube que eu ia chegar? Eu também tenho a minha fonte divina. E minhas ordens terrenas. O que isso significa? Que devemos partir agora. Para onde vamos? Para Foggia. Para Foggia? Eu acabei de chegar de lá. Dê-me um tempo para despedir dos meus. Desta vez não há tempo nem mesmo para se despedir. Deve vir comigo. As ordens que tenho são taxativas. Depressa. Senão vamos acabar perdendo o trem. Você deve se apressar. Se não for naquele trem, estará fora da ordem. Rápido. Vamos. Não! Vai embora! Vai embora! Não! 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 Vai embora! Não! Não! Ah! Vai embora! Vai embora! Mas o que está acontecendo? O que foi? Com licença. Desculpa, desculpa. Você tem que dar um basta a essa gritaria. Padre, o que vocês mandaram para cá? Desde que chegou o Padre Pio, não conseguimos dormir. Se tem medo, voltem para suas celas. Vamos, por favor. Vem, vamos. Vai, vai. Vai. Pio. Pio, responda. Sou eu, Agostinho Pio. Responda. Como se sente? Acabado, né? Ai, ai. Esta noite, o que ele queria? Havia uma mulher. E estava morrendo. E ele me dizia: salve-a, mostre-me o que você é capaz de fazer. Eu não sei quem era aquela mulher, Agostinho. Mas eu sei que o nome dela era Rafaela Serazi. Mas eu a conheço.
Eu a confessei muitas vezes. Então, Agostinho, leve-me até ela. Tem que me levar agora. Está bem, Pio. Rafaelina. Arde, Pio. Eu sabia. Esta noite o senhor estava aqui rezando por mim. Eu me senti a salvo. Agora fique tranquila. Hã? Nós vamos rezar juntos. Mas eu não quero ser salva. Eu quero me encontrar com as pessoas que amo. Não. Você tem que se salvar. Não. Por todos os que amam você. Não. Não se preocupe, padre. Deixe-me morrer. Verei o que poderei fazer no paraíso. Agora, me abençoe, padre. Abençoe-me. Nada mais me interessa. Eu a absolvo. Meu Deus. Esse é o Deus da vida. Jesus, meu Jesus. O Senhor disse que lhe concederei qualquer coisa que pedir em meu nome. Eu lhe peço com muita força. Faça com que ela viva. Faça com que ela viva. Faça. Deixe-a, Pio. Ela morreu. Eu tinha que salvá-la. Fique em paz. Rafaelina estava muito doente. E também bem preparada para morrer. Sou eu que não estou preparado. Jesus. Meu Deus. Deus. O Senhor que ressuscitou Lázaro, faça com que ela viva. Faça com que ela viva, Senhor. Para com isso. Não tente Deus. Aprenda a santa humildade das pessoas que sofrem e morrem. Desde agora, este será o seu campo de batalha. Sou presunçoso e sou orgulhoso. É verdade. Mas por quê? Por quê? Porque ele sempre vence. Você sempre dá razão a quem diz que venceu a morte. Mas o verdadeiro dono da morte sou eu. Suma daqui. Vá embora. Tentou me desafiar, mas não conseguiu. Você é um fracassado, você e ele. Dois fracassados. E pensar que queria ser padre. Eu tinha te avisado. Você não é capaz. Cale-se. Vá embora. Suma daqui! Suma daqui! Resista! Padre, o que o senhor tem? Não consigo respirar. Eu conheço um lugar onde o senhor talvez melhore logo. É um pequeno convento, na colina, não longe daqui.
Se o padre Agostinho estiver de acordo, o levarei lá. Lá tem um ar puro. Como se chama esse lugar? São Giovanni Rotondo. Onde fica esse lugar? Estamos quase chegando. Já estamos caminhando há 3 dias. Veja. Padre. Ficou mudo, padre. Não querer ir embora daqui. Não querer ir embora. 30 centavos! 30 centavos pela foto! Vamos lá, 30 centavos! Eu tenho bocas! 30 centavos! Santinhos do Padre Pio! Vamos, santinhos do Padre Pio! Já estão acabando! Aproveitem, só 30 centavos! Santinhos do Padre Pio! Vamos, 30 centavos! Ouviu quanto eu valho? 30 centavos. Eu ainda estou com sorte. Jesus foi vendido por 30 moedas. E eu sou comprado por 30 centavos. Por que nunca quis sair daqui? A ordem lhe ofereceu outros lugares. Eu tinha feito uma promessa. Ou queria fazer deste lugar seu feudo, com as pessoas dispostas a comprar pedaços de sua santidade. Se o senhor tivesse visto a miséria que eu vi quando cheguei aqui. Mas de onde vocês vieram com este temporal, hein? Um pouco de chuva não nos assusta, padre. Padre, o senhor se lembrou de rezar por minha mãe? Ah, não se preocupe, a sua mãe ainda vai enterrar todas as duas. E do meu irmão, que está na guerra? Ah, aquele infeliz já está escondido em Carporeto. Mas voltará, voltará, não se preocupe. Reze, viu? Reze. Carmela. Mas como o senhor sabe meu nome? Ah, eu sei muitas coisas de você. O sacrifício que fez para dar estudos para os filhos. A casa sem aquecimento. O pão que faltava na mesa. Olha, mas não se preocupe. Verá seus filhos se encaminharem para o bem. Mas para alcançar isso, deve cumprir o que vou lhe aconselhar. Sim ou não? Fala. Mas eu não tenho um centavo. Não tem. Espere-me aqui.
Olha, agora tem. Aceite isso. E vai logo para casa, vai. Pio! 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 Ei, o quê? O que que foi, senhor? O que que foi? Olha aqui, dá uma olhada. O quê? O quê? Hã? Roubaram as joias da Nossa Senhora. Não. Oh, minha Nossa Senhora. Eu que me pergunto. Quem pode ter feito isso? Ah. Foi você? Não. É, dessa vez, não. Dessa vez, não. Tudo bem, menos mal. Então, quem foi? Você pode me dizer? Ah. Como é que eu vou saber? Deve ter sido empobrecido qualquer. Ele deve ter perguntado à Nossa Senhora para que lhe serve todo esse ouro. E dê para mim, dê para mim. É, para eu comprar pão para os meus filhos, né? E a Nossa Senhora deu para ele. Ah, é. E tá achando que foi desse jeito assim? Se eu conheço bem a Nossa Senhora, foi assim mesmo. Vai, não deve gritar assim em cima do altar, tá bom? Tá bem, vai embora. Tudo isso por causa de dois brincos ela e uma pulseira. Ela tinha um colar, se é por isso. Eram joias falsas. Vai embora, vai. Preciso ter paciência. Padre Pio. Paz e bem. Amém. Vocês, olhem só. Vejam só o que eu lhes trouxe. Aqui, você. Pega. Nós sabíamos que o senhor é muito bom. Mas como poderemos retribuir? Somos pobres, não temos nada. Espera. Deve pensar também em sua irmã. E o que o senhor vai comer, afinal? É. Isso é com a divina providência. De nós, frades, é ela que se ocupa. Sejam bons, senão já sabem, hein? Ó. Que Deus o abençoe. Deus os abençoe. Senhor, sabe quanto eu amo o senhor tudo vê? Eu gostaria de tomar para mim os sofrimentos dos outros como o senhor o fez. Mas o senhor sabia como fazer. Eu não sei. Jesus vê o sofrimento, a miséria que há entre nós. Eu não consigo suportar essa miséria sozinho. Digam-me o que fazer. Diga-me, senhor. Thank you.
Pio. Pio. O que foi? O que aconteceu? Pio. Nicole, por favor, prepara um prato de sopa para o Padre Pio. Vai logo. Vai, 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 vai. Venha, Pio. Apoie-se em mim. Deite-se na cama. Venha, venha, fique calmo. Vem aqui, deite-se. Vem, agora. Venha, isso. Pronto, estamos a sós. O que aconteceu? Você quer me contar? Então. Eu não sei. Eu não sei, Paulino. Eu não sei explicar. Eu ouvi vozes. A dor que havia no Calvário. Paulino. Paulino estava ali. Estava ali e eu senti que ele morria por mim. Que é, Pio? Que é? Pio. Uma lança. Uma lança me golpeou aqui. Ela era luz e fogo, Paulino. Luz e fogo. Pio, estes são os sinais do Senhor. Continuam sangrando, Pio. Eu tenho que chamar um médico. Não, não, não. Quer morrer perdendo sangue? Não, não, Paulino. Não chame ninguém. Hã? O Senhor me curará. Hã? Nós devemos somente rezar. Agora que o fato se tornou público, perguntam-me, querendo saber. Bom, mas eu prometi a ele que não diria nada a ninguém. Não é mais possível manter isso em segredo. Não é mais possível. Deve convencê-lo para que deixe o médico examiná-lo. As feridas sangram sempre? Continuamente. Quanto mais as cubro, mais sangra. Elas doem? Dia e noite. Meu sofrimento não é a dor, mas sim a vergonha, que é a maior dor. Então, doutor. Aqui. Está tudo aqui. Por favor, por favor. Portanto, se confirma que a causa das lesões de Padre Pio não são de origem natural. O agente que as produz deve ser procurado, sem nenhuma dúvida, numa ação do sobrenatural. Fato este que, por si mesmo, se torna um fenômeno que a ciência humana não pode explicar. Os jornais começam a falar desse santo de São Giovanni Rotondo que faz milagres. Vamos continuar a dar espaço a estes fanatismos? Eu fui até São Giovanni Rotondo e posso assegurar que o Padre Pio é um frade honesto, humilde. O primeiro que sente pesar por tudo isso que está acontecendo é ele mesmo. Mas você disse e afirmou. Disse que os sinais que tem nas mãos são de natureza sobrenatural. Sim, Padre Gemelli. Não fui só eu, mas também o Dr. Romanelli. É uma afirmação que não se baseia sobre nenhum pressuposto científico. Hoje a igreja está mudando. Deve se confrontar com a ciência. O novo século impõe para que não seja mais dado espaço a fenômenos de obscurantismo como este. É preciso lembrar que a igreja é uma instituição, mas é também profecia. Carisma. Mas de que carisma está falando? No hospital,
Havia mulheres que diziam ter visto Nossa Senhora, e eu tratei muitas delas. Outras ainda diziam ter os estigmas. O mundo está cheio de gente que crê na força de alguns santos, nas magias e superstições. A necessidade dos santos nós a criamos. Então desnudemos os altares. Revoguemos os calendários, eliminemos as ladainhas. Com tal positivismo, o que sobrará da igreja? Já dei uma ordem para que de agora em diante ninguém poderá ver os estigmas de Padre Pio sem uma ordem expressa do Santo Ofício. Devemos ser prudentes. E rigorosos. Se me autorizar santidade, eu mesmo examinarei o Padre Pio. Padre Gemelli, o senhor podia ter anunciado a sua chegada. Eu mesmo mandaria alguém recebê-lo. Não se preocupe. Onde está este Padre Pio? Quero examinar agora mesmo seus estigmas. Mas me desculpa, padre, mas se não tem uma ordem escrita do Santo Ofício, eu não posso permitir isso. Mas o senhor sabe com quem está falando. Claro, padre, eu sei muito bem. Mas sem esta ordem... Eu sou enviado pelo Papa. Então, com todo respeito, mostre-me a ordem dele. Mas não lhe basta minha palavra. No entanto, padre, se quiser ficar aqui, é muito bem-vindo. Será nosso gratíssimo hóspede. Aí poderá encontrar também o Padre Pio. Mas sem aquela ordem e seu pedido para examiná-la, não poderá ser atendido. Esse é o Padre Gemelli. O que veio fazer? Veio assistir à apresentação do circo? Lamento, mas hoje não haverá espetáculo. Eu estou aqui por ordem do Papa. Não. Está aqui porque tem a presunção de saber tudo. E o que você quer ver? Se dentro do senhor mesmo já me condenou e julgou, siga o seu caminho. E me deixe só. Deixe-me em paz. Uma cópia do relatório que o padre Gemelli apresentou ao Papa. É um doente mental. Um psicopata. Autolacerador. Tratou-me como um criminoso diante do Papa. Não se desespere, Pio. Nós sabemos como tudo aconteceu. O demônio que faz essa confusão na mente dos sábios. Prestem muita atenção. As dores
As dores verdadeiras são aquelas provocadas pelas pessoas que amamos, hã? Mas existe o perdão, hã? E a oração é a chave do perdão. Rezem. Mas rezem não com tristeza, hã? Mas com a alegria do Senhor. O nosso Deus é Deus da alegria. Entenderam? Alegria. Entenderam? Rezem. Rezem sorrindo. A partir de amanhã, vocês se reunirão na casa da Maria. A propósito, Maria, você ainda tem a casa? Eu vendi tudo o que eu tinha, mas a minha casa não. Ótimo, ótimo. Fez bem em mantê-la. Ah, sua casa se tornará a pequena igreja de vocês. Ah? Está bem? Rezem sorrindo. Está bem? Vão com Deus. Em nome do Pai, do Filho e do Espírito Santo. Amém. Agora vão. Vão. Tchau. Padre. Ah. Esta é minha filha, Cleonice. Minha mãe disse que devo lhe agradecer porque, graças às suas orações, eu consegui o diploma de professora. Ah, sua mãe disse isso? Mas não é a mim que deve agradecer, mas a ela. Foi ela quem se sacrificou para que estudasse. Mostre esse documento. Agora, a nomeação para ir lecionar em Benevento. Mas você não irá. Ficará aqui. Mas como assim? É o meu trabalho. Você é uma jovem presunçosa e arrogante. Ficará aqui. Obrigada. Deus abençoe. Deixem-na em paz. Não a machuquem. É uma criatura inocente. Uma criatura inocente. Cleonice. Estava esperando, senhor. A jovem que me substituiu em Benevento. Ela foi estuprada. Agora está no hospital. Deus a ajudará e ficará curada. O senhor me salvou. Como o senhor podia saber? Às vezes, Deus me deixa ler o caderno dele. O que está escrito lá sobre mim? Que você suavizará meus sofrimentos. E ai de quem ousar lhe fazer mal.
Olá, Filomé. Como está? Em que posso ajudá-la? Eu vim aqui denunciar um caso muito grave. Gravíssimo. Ah, sim. E do que se trata? Trata-se do Padre Pio. Ih, Padre Pio. Ultimamente só tenho ouvido falar do Padre Pio. Mas o que ele fez desta vez? Ele tem uma amante. Uma amante? E como ela se chama? Ela é uma jovem que se chama Cleonice. Cleonice Murcaldi. Uma jovem. E como é essa jovem? Hã? Hã, Filomé? Como ela é? Ah, é bonita como você? Ah, Filomé. Esta é a mão do Senhor. Podemos ir. Calma, calma, todos não. Vocês esperem aqui. Mas o quê? O que é toda essa confusão, hã? É? Soubemos que querem transferi-lo. Quem lhes falou essa bobagem? Dizem que nos fenômenos que lhes são atribuídos, nada tem de sobrenatural. Ah, é? Então essas chagas fui eu quem as fiz sozinho. É... da cura de Manfredoni. Diz que o bispo apresentou denúncia contra o senhor. Quanto desperdício. Não é todo esse papel para me queimar na fogueira. Mas quanto a mim, o que mais podem fazer? Já estou crucificado. Sim. Mas Cristo não foi acusado de ter uma amante, nem de fazer orgias no convento. O bispo de Manfredoni é um bispo de vida duvidosa e suspeita, portanto... quem é ele para denunciá-lo? Quem é você? Quem é você para falar assim de um bispo da igreja? Quem é você? Além de ser um jogador viciado, um pecador inveterado, quem é você? Diga! Aprenda a ser humilde. Seja humilde antes de mais nada. E agradeça por eu ter as mãos assim. Senão eu te encheria a cara de tapas. Suma daqui! Não é digno desta casa santa. Saia daqui! Saia daqui! Vá embora! O que ele quer? O que
você quer. Vai embora, por favor. Vai embora da minha vida. Vai embora. Vai embora, por favor. Vai embora. Vai embora. Então, seu malandro, foi uma longa noite, não foi? Agora, o que quer de mim? Agora eu quero me confessar. Quer se confessar? Você não precisa se confessar. Você já confessou os seus pecados esta noite. Você se lembra? O senhor tem que me ajudar, padre. Eu quero mudar de vida. Eu quero me encontrar a paz que eu sempre procurei. E vem pedir isso a mim? Eu que não tenho uma hora de paz desde que nasci. Está absolvido. Vem cá. Redimir uma alma debilitada é como salvar uma árvore que está secando. Deve-se transplantá-la, dar-lhe ar, água e luz, fazendo-a viver no bosque de Nosso Senhor. Ponha-me claro. Sim. Na cadeira de rodas. Sim. Sendo crianças. Mas você não é uma criança. É bem astuto. Contou-me tantas histórias só para esconder a única coisa que me interessa saber. Onde estão seus estigmas? Aqui não tem nada. Eu o desmascarei. Foi tudo uma farsa. Está enganado. Foi Deus que me libertou. Então por que as mantém cobertas? Vai dizer a seu povo que o frade com os estigmas não passa de um enganador? Confesse que tudo não passou de uma mera simulação. Eu não entendo o que Deus quer de mim. Eu só sei quando ele as colocou em mim, disse-me que 50 anos depois as tiraria. Agora chegou o momento. É ele quem não mais precisa de mim. Então diga a verdade.
Mostre-os a todos. Eu vou fazer isso. E agora lhe peço que venha celebrar a missa comigo. Em nome do Pai, do Filho e do Espírito Santo. Pai nosso que estás no céu, santificado seja o vosso nome. Venha a nós o vosso reino. Padre, está enganado. Antes do Pai Nosso, vem a consagração. Ah, tá. De Deus onipotente, em nome do Pai, do Filho e do Espírito Santo. Vão em paz, que o Senhor vos acompanhe.
meu pai, não me deixe só. Não me deixe só. Não vá embora. Fique aqui. Fique aqui, por favor. Eu quero me confessar. Não se pode recusar a confissão ao moribundo. Não vá. Eu lhe digo tudo. Dedicado a Alberto Sofuentini. Senhor, o padre quer vê-lo. Deixe-me a sós com ele. Padre, eu não posso. Tenho ordens para não sair daqui. Quem é que dá ordens aqui dentro, hã? Tem coisas que só posso dizer a ele. Depois do que ouvi, não é mais necessário. Sou eu que tenho necessidade. Eu quero me confessar. Quero me confessar com o Senhor. Então, visto que suas manifestações de santidade já não existem mais, me explique pelo menos. Por quê? Explique-me. Ainda não entendeu? Estou no fim. Então diga a verdade. Antes que seja tarde demais. O padre Gemelli estava certo naquilo que viu? Padre Gemelli dizia que era um... histérico. Ele era um grande médico. Era... um pobre frade,
Suportei essa condenação por toda a vida. Assim era o certo. A igreja deve ser cautelosa. E depois... Não era a culpa do padre Gemelli. Era a culpa... do demônio. Eu sei que não gosta de falar disto, mas deve acreditar em mim. O demônio existe. E é... astuto. Muito astuto. Não entendeu? Eu sou homem e trevas e você é um idiota. Vai embora! Vejamos se sua fé conseguirá consolá-lo desta vez. Se não, eu levarei a pessoa que para você é a mais querida do mundo. Estrangulada. É preciso levá-la a Foggia para ser operada imediatamente. Esse aqui nem mesmo assim fica na cama. Pio, você escutou o que o doutor disse. Você deve ir para Foggia. Eu daqui não saio. Padre, é uma coisa séria. Vamos para Foggia. Lá tenho como operá-lo. E o senhor se organize aqui, doutor. E invente uma estrutura aqui mesmo, porque eu do convento não saio. Está bem, eu vou ver o que posso fazer. Eu lhe agradeço, doutor. Nós aqui no convento daremos toda a ajuda possível. Tenha paciência. Pio. Pio, por favor, me explique o que aconteceu. Aqui tudo se paga, Paulino. O bem e o mal, sabe? Tudo se paga. Venha, padre. Está tudo pronto. O doutor não vê a hora de me cortar, não é? Como um cordeirinho. Quanto antes operar esta hérnia, melhor será. Porém, aviso, doutor. Eu não quero ser anestesiado. Não, padre. Eu não posso operar sem anestesia. Pio, o que está dizendo? Não, Paulino. Você sabe o que se passa na cabeça dele? Ele quer me adormecer. Assim ele pode olhar os estigmas. Não é verdade? Sim, eu também pensei nisso. Nem pensar. Eu tenho ordem de não mostrá-los a ninguém. Quanto à dor, não se preocupe. Já estou acostumado com ela. Paulino... Faça-me um favor, coloque duas velas ao meu lado. Se esse médico louco errar, eu já estou pronto para ir embora. Francisco. Mamãe. Ah, mamãe. Disseram-me que você não está bem. Foi por isso que eu vim. Mas o quê? Mas, mamãe, mamãe, não. Eu sei, todos podem beijá-lo, porque eu não e posso. E desde quando já se viu mamãe beijar a mão do seu filho? Mas não beijo só por mim, mas por seus irmãos e por seu pai. Eu peço-lhe um favor. E também por seus filhos. Chega. Mas eles pediram. Agora chega. Chega. Tá? Levanta. Isso. Mãe, mãe, o que que tem? Mãe, não está se sentindo bem? Senta aqui, senta aqui. Isso, senta aí, senta. Isso, calma, calma. Não é nada. O que foi? Não é nada. É só uma simples indisposição da viagem. Eu espero poder voltar logo para casa. Não. Agora fique um pouquinho aqui comigo,
Assim passaremos o Natal juntos. Quer que eu fique aqui junto com os frades? Cuidado com os degraus. Isso. Mamãe, calma. Esta é a Maria Paile, é? Ela já preparou o quarto para a senhora. Você vai com essa chuva? Ainda está doente. Eu entendi. Mas então se proteja. Sente, mamãe. Eu vou repousar. Não me deixe, mamãe. Não posso ficar sem a senhora. Não chore, Francisco. Já faz 3 dias que ele está assim, parado. Sem comer, sem dormir.
Se eu fosse falar com ele? Não, é inútil. Ele nem celebra mais a missa. Aqui não há nada mais a fazer. Está na hora de voltar para casa. E você? O que vai fazer, meu filho? Vou esperar, papai. Vou esperar. Pelo menos na presença do corpo de Cristo, não olhem o relógio. Lá na minha aldeia, sabe, na missa, os meninos gostavam de ficar o tempo todo, sabe, em volta do altar. Eles brincavam, brincadeira. E aí... Tinham me dito, mas eu não pude acreditar. 3 horas. 3 horas para celebrar uma missa. Não, não. Não, você tem que se adequar à forma comum usada por todos os sacerdotes. 30, 35 minutos são suficientes. Na missa está a paixão de Cristo. Querem pôr o relógio até no Calvário, é isso? Estas são as ordens. A partir de hoje, por decreto do Santo Ofício, você está proibido de celebrar a missa na presença dos fiéis. As mulheres não poderão mais ficar na igreja para a meditação. E a porta da clausura deverá ficar sempre trancada. E está também proibido de confessar tanto homens quanto mulheres. Mas o que eu farei? Só sei fazer isso. Quem vai cuidar das almas desses pobres pecadores? Você, Padre Paulino, está exonerado do seu cargo e vai ser transferido para outro convento. E o padre Rafael será o novo superior. Mas por que o castigam? Castiguem a mim e não a quem não tem culpa. Padre Rafael, confio a você o cumprimento absoluto destas ordens. Devagar, Paulino. Opa, devagar. Calma. Eu causei-lhe estes aborrecimentos. Não, o que está dizendo? Aliás, quando estiver lá, poderei dizer que tem um amigo santo. Que santo. Sim, e me deixarão entrar. Ah, mas que bobagem está dizendo. Olha, Pio. É. Por favor, quando estiver no paraíso, lembre-se de mim. Bem, está certo. Hã? Ah, vai logo, vai. Não me faça chorar também, vai. Paulino, vem. Deus te abençoe. Vai, agora vai. Thank you.
amadas filhas. É um sofrimento vê-las lá fora, no frio e no vento. Seu amor me comove. E eu as amo. Amo todas. Rezem. Rezem sempre. E não se despecem. Eu serei sempre o seu pastor. Caríssimo e venerado padre, o senhor me pergunta por que sempre dou voltas ao redor do convento. Faço isso para o sentir mais perto. Se meu pai estivesse na prisão, eu daria todo dia voltas ao redor do seu cárcere. Janela que dá para as celas, na esperança de poder revê-lo. Pergunto-me se é pecado precisar do Senhor. Enquanto o Senhor reza no coro, eu fico numa janela, de onde posso ver o convento. Faço-lhe companhia, rezando pelo Senhor. Minha sempre dileta filha, sua fidelidade é de grande conforto para mim. Eu também, como você, muitas vezes me perguntei se escrever-lhe é pecado. Pedi ao Senhor que me desse uma resposta. Agora o impediram de fazer tudo. Como um recluso. Na igreja há meses que já não vai mais ninguém. Todos os grupos de oração se desfizeram. Estão destruindo tudo. Obrigada. Diga-me a verdade. Está apaixonada por ele? Como está pensando? Acha que eu não a posso entender? Eu também o amo. Mais que a mim mesmo. Minha vida não tinha sentido antes de conhecê-lo. Nem a minha. Mas não conseguimos mais vê-lo. O que faremos? Não se preocupa. Eu vou publicar algumas questões e, de um jeito ou de outro, eles deverão liberar o Padre Pio. Hã? Agora eu tenho que ir. Se cuida, tá? Hã? Sabe o que é isso? Leia. Leia o título. Os Anticristos da Igreja de Cristo. E sabe quem o escreveu? O seu amigo Brunato. É um chantagista. E você tem que fazê-lo parar. Pense num jeito dele parar. Até o Papa está preocupado. Logo agora que vamos assinar a concordata com o Estado italiano. E isto é a última coisa que precisamos, de um escândalo. Escreva-lhe. Faça como quiser, contanto que ele pare. Isso é uma ordem.
que deseja. Bom dia, padre. Quero ver o padre Pio. O senhor está proibido. Mas eu preciso. Não vê que o levou à ruína? Em Roma acham que ele é o inspirador de tudo. Isso não é verdade. Ele não tem culpa nenhuma. Espera um pouco. Eu tenho que falar com ele. Padre! Padre, eu sei que está me ouvindo. Eu sei que está me ouvindo. Eu sei que está zangado comigo. Mas não tive escolha. Só assim os de Roma se decidirão libertá-lo. Eu não posso lhe obedecer. E eu não vou. Pio, olhe quem está aqui. Pio, Agostinho. Agostinho, mas quanto tempo, quanto tempo. Venha, sente-se aqui comigo. Preciso falar com você. Sim. Gaetano, se importa de continuar depois? Sente-se, Rafael. Lembra-se quando fui a Pietrotina para lhe dar duas notícias? Uma boa e outra má? Claro que me lembro. Comecemos pela má. Não se preocupe, já estou acostumado. Não, Pio. Desta vez tenho só uma. E é uma notícia muito boa. Você está livre. O seu cativeiro acabou. Desde que não se recomece tudo como antes. Hã? Entendeu? Isso não depende de mim. De junho de 1940. A hora das reivindicações está para soar. A multidão se aperta em volta do Duce para ouvir a decisão suprema. Combatentes da terra, Maria! Camisas negras da revolução e das legiões, homens e mulheres da Itália, do Império e do Reino da Albânia, ouçam, a declaração de guerra já foi entregue aos embaixadores da Grã-Bretanha e da França. Está vivo, está vivo. Disse que viu. Que vi um padre igualzinho ao senhor e que salvou de uma granada que explodiu perto dele. Obrigada, obrigada. Cleonice, diga a Nina que deve se levantar, porque eu não posso ficar o dia todo aqui. Eu tenho muito o que fazer, tá bom? Vai com Deus. Padre Pio, o que aconteceu com este jovem? Veja se encontra outra fotografia. Que outra fotografia? Olhe no bolso, olhe no bolso. Eu lamento, nenhum dos três se salvou. Padre, ajude-me. Fique tranquila, estará tudo bem para você. Obrigada. E você, o que tem? Eu quero me confessar, padre. Não se preocupe, sua alma já está curada. Logo, seu corpo também ficará bom. Assim não o mandarão para o fronte. Fique firme. Padre. Oh, me solta, padre. Não puxa. Padre, por favor. O navio do meu marido foi afundado. Não se preocupe. Logo receberá notícias dele. Obrigada.
padre, padre! Ei. Um milagre, oh. Um milagre! O que, que aconteceu? Em Foggia foi lançada uma bomba sobre um edifício de 5 andares, mas a bomba ao chegar na adega não explodiu. Muita gente rezava diante da sua fotografia. O que isso significa? Melhor assim, não? Então vou ter que procurar uma foto desse Padre Pio agora. Ai, ai. Pra frente, uma outra. Pra frente, uma outra. Padre, aqui já não tem mais ninguém. É. Mas pra onde foram? Eu as mandei pra casa. E por quê? Porque o senhor está exausto. São mais de 10 horas que está fechado aqui. Todos vêm pra deixar aqui sua cruz. E eu a devo levar comigo. Sim, mas não pode tomar para si todos os sofrimentos do mundo. Todos não. Todos não. Mas aqueles que eu merecer, sim. Vem aqui. Para onde? Para fora. Mas já é noite. Mas tem a lua. Quero lhe mostrar uma coisa. Olhe para o céu. Olhe lá para cima, Cleonice. Entre as estrelas. Está seu nome. E quem o escreveu lá? O astrônomo. O senhor está brincando. Mesmo aqui, está vendo? Olhe, eu o apresento. Como assim? O hospital. Não se pode pedir só milagres. Temos que construir um grande hospital. Depois da guerra, haverá muita gente doente, muita gente mutilada. Onde estão os doentes, está Cristo. Mas com os doentes pobres, Cristo está em dobro. Limparemos todo o mato. Cortaremos a montanha, abriremos as rochas. E construiremos uma grande casa onde podemos aliviar o sofrimento das pessoas. E para aqui, lembre-se disso. Para aqui virão os melhores médicos do mundo. Sim, padre, mas com que dinheiro? Não se preocupe, Nossa Senhora abre os corações. E abre também as carteiras. São os aviões. Padre, vamos embora. Ontem, em Benevento, morreram mais de 100 pessoas. E nós que perigo corremos? Somos só dois. Então, Maria Pai lhe fez o quê? Eu vendi as últimas coisas que tinha. E neste negócio, consegui 200 mil. E com os 100 mil que eu tinha, somou-se 300 mil. Mesmo assim, é muito pouco, em vista do muito que temos em mente para fazer. Será necessário um milagre. Um milagre, né? Ou a força de alguém que afaste para longe o demônio. Ei, malandro, vem aqui. Tudo vai? Bem, padre? Hã? Como o senhor está? Então, por onde você esteve? E o que andou fazendo? O senhor quer saber? Eu fiz um negócio. Fale tranquilamente. Esse é o Ângelo Batiste. Desculpa, Emanuel Brunato. Por favor. Foi difícil com todos os alemães que circulavam por Paris, mas um bom negócio é sempre um bom negócio, também na guerra.
Essa aqui é uma carta de crédito. São 3 milhões de francos franceses. Ah, entregue-a para ele. É o encarregado da administração. Obrigado. Depois de todas as trapaças que fez em Paris, agora, para remediar esses seus ganhos, você vem me contar isso no confessionário. Foi um pequeno roubo. É, veremos se é um pequeno roubo. Vai. Com licença, padre. Padre, eis aqui o engenheiro Candeloro. Ah, engenheiro. Padre. Não, padre, eu creio que lhe devo uma desculpa. Mas por que, engenheiro? Não se preocupe, fez um projeto maravilhoso. Padre, eu não me chamo Candeloro. Eu sou Angelino Lupe. Na verdade, não sou engenheiro. Eu sou fotógrafo. Ele não é engenheiro? O que você é? Fotógrafo, padre. Pelo visto, você nem fotógrafo é. É? Você se lembra que fotografava os mortos e jogava água quente nos rostos deles para que parecessem vivos? Lembra-se disso? Hã? Depois disse que foi lenhador. Será que foi mesmo? Agora diz que foi pedreiro. Mas você, de fato, é um trapaceiro. Depois vem a mim. Agora deve pensar em construir somente o que projetou. Mas eu não posso, padre. E por quê? Por que não pode? O engenheiro de Foggia me denunciou por usurpação de título. Eu terminarei no tribunal, padre. O engenheiro de Foggia que o denunciou tinha o título de quem, hein? De quem o recebeu? Dos professores? Não. E você, o recebeu diretamente do Pai Eterno? Uma foto com o Padre Pio, vamos! Uma foto contra o infortúnio, uma foto contra o mal-olhado! Então, o que pretende fazer com isso? Padre, quer acabar trabalhando? Quer acabar com essa palhaçada? Hã? Sim ou não? Sim ou não? Responda! Sai daqui! Isto é um mercado. Opa, o que é isso? É um mercado! Mercado! Ele acabou com o negócio, ele desabou! Aqui se reza. Aqui se vem pra rezar. Vão embora. Vão embora para suas casas. É a demonstração de um belo gesto. Mas não me parece que o tenham seguido. Este lugar se tornou uma indústria do frade com os estigmas. Eles não têm nada. Mas você soube corrompê-los. E quem desfruta a pobreza de seus irmãos é culpado diante de si mesmo e diante de Deus. Eu só procurei ajudá-los. Não.
Você se aproveitou do medo das pessoas. Durante a guerra, era fácil dizer este volta, este outro não. Serviu-se do cálculo da probabilidade para construir sua fama de santo. Mas que santo. Chega dessa falsa humildade. Você sempre se fez de vítima e de perseguido. Sempre quis nos fazer acreditar que a igreja o condenava. Não é verdade. Eu sei que não é verdade. Houve papas que o condenaram, mas outros, como o Papa Pacelli e o Papa Montini, o defenderam. Eu também sempre amei a igreja. Se você continua com a obstinação de não querer reconhecer os seus pecados, então não terá perdão. Eu pergunto a mim mesmo o que estou fazendo aqui. Estou perdendo meu tempo. A esta altura não precisa de mim, sim de um médico. Vou chamar algum. Não, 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 espere. Espere. Não me deixe só. Quero lhe contar um fato que aconteceu. Faz muitos anos. Pio. Mas o que acontece? Mas o que é toda essa agora gente? Agora o senhor está muito cansado. Voltaremos amanhã, não se preocupe. Mas quem é esta pessoa que precisa falar comigo? Quem é? É um sacerdote jovem que está esperando. Ele veio de muito longe. A ele não podemos dizer não. Como se chama? Carol Wojtyla. Vem, meu irmão. Vamos rezar juntos. Rezamos juntos toda a noite. E ainda hoje, eu rezo por ele. Um dia se tornará papa. Um grande papa. Lembre-se disso. Assim saberá se conto a verdade ou não. Quer repousar ou prosseguimos? Na minha aldeia se diz que três coisas são inúteis: lavar a cabeça de um burro, juntar a água do mar e falar com os padres. Sabe, eu e o senhor nos encontramos há tantos anos. E o senhor passou por mim sem nem sequer me olhar. Ajude-me, padre, por favor! Querem me matar! Absolva meus pecados, padre! Não quero morrer como um condenado! Por que não o absolve? É apenas um jovem. Peço-lhe que o ajude. Por que não o absolve? Não vê? Não vê que ele precisa da sua ajuda? Ajude-o. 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 Está me dizendo que você se encontrava em dois lugares ao mesmo tempo. Sabe que em outros tempos seria acusado de bruxaria. Não sabe que o único sinal verdadeiro do cristão é Jesus Cristo? Eu só levo Cristo dentro da minha carne.
Quer dizer que você considera a si mesmo outro Cristo? Uma espécie de co-redentor? Não. Não é isso que quer que os outros acreditem? Eu só participei do sofrimento dele. Papai, venha. Venha para perto do fogo. Vamos, vem. Francisco, eu quero ir embora. Senta, senta, isso. Quero rever mais uma vez a Pietreutina. Sim, papai. Volte para lá. Mas eu não tenho dinheiro para a viagem. Pague para mim. Eu? Mas, papai, eu não tenho dinheiro. Como você não tem? Se aqui chega dinheiro de todas as partes. Papai, aquele dinheiro não é meu. Aquele dinheiro é para ajudar a construir o hospital. Mas fique aqui, está tão bem. Mas como assim, meu filho? Eu fiz duas viagens para a América para que você estudasse. E agora não pode me dar um pouco de dinheiro para eu voltar para Pietreutina? Papai. Papai, eu não tenho dinheiro. Papai. Papai, o que é isso? O que é isso, hein? O que é, papai? Socorro! Socorro! Papai precisa se confessar. Por que fala assim? Estou tão mal. Sim, papai. Espere, Francisco. Se você pedir, talvez... ele me cure. Não posso, papai. Existe um pacto entre Deus e eu. Não posso pedir nada para mim. Para os outros, tudo, mas para mim, nada. Estou com medo. Não quero morrer. Peça a você que será atendido. Não posso, papai. Confesse-se. Tem vergonha? Então faremos assim, papai. Eu falo os seus pecados e o senhor somente vai respondendo. Senhor, perdoe-me. Está bem assim? Está bem. Por aquela vez que traiu a mamãe com aquela mulher americana. Como sabe disso, Francisco? Papai, só responda, senhor, perdoe-me. Senhor, perdoe-me. Por aquela vez que vendeu 3 ovelhas sem dizer nada em casa. Senhor, perdoe-me. Pela vez que se embriagou
bateu no Miguel, obrigando-o a sair de casa. Senhor, perdoe-me. Por todas as vezes que mandou a mamãe trabalhar no campo, embora soubesse que estava grávida. Senhor, perdoe-me. Pronto, papai. Eu o absolvo de todos os seus pecados. Em nome do Pai e do Filho e do Espírito Santo. Francisco, pegue a minha mão. O Senhor me perdoou. Eu disse para ele que meu pai tem as mãos calejadas, mas tem um coração afetuoso. Eu o amo, papai. Eu também o amo. Eu também. Adega, vai. Ela está pronta para você. Como você é estúpido. Se você não aproveitar, algum outro fará. Suma! Suma daqui! Suma daqui! Suma!
Você viu quem é? Ela é a Padovani. Nossa Senhora, ela é mais bonita pessoalmente do que no cinema. Senhora Padovani, me dá um autógrafo. Obrigada. Coragem, minha filha. Comece. Mas lembre-se que aqui não se recita, aqui se diz a verdade. Eu estou aqui, padre. Não por mim, mas pelo homem que eu amo. É, eu sei que o ama. Mas sei também que ele não é seu homem. É o marido de outra mulher, não é? Ele tem uma doença grave. E os médicos lhe disseram que tem poucos meses de vida. Mas não é você quem vai salvá-lo. Se você não o deixar, o fará morrer em pecado. Mas, padre, eu o amo. Como faço para deixá-lo? Escolha. Ou o seu amor, ou sua vida. Agora vá embora, vai. Mas, padre, eu não... Basta! Posso... Mas... Não pretenderá que eu lhe dê absolvição, não é? Sofre se você é capaz. Cale-se e reza. Vai embora, vai. Mas, padre... Desculpe, deixe-nos passar. Então, minha filha, já se decidiu? Deixá-lo, padre. Eu o deixo para que ele se salve. Ele se salvará, sim. E eu? Você terá sempre como amigo Jesus. Nunca estará sozinha. Eu a absolvo de todos os seus pecados. Em nome do Pai, do Filho e do Espírito Santo. Padre... Sim. Quero me tornar sua filha. Mas você já é. Você sempre foi. Senhores e irmãos em Cristo, a casa alívio do sofrimento finalmente foi concluída. Agradeço os benfeitores de todas as partes do mundo. Esta obra é um dom da providência construída com a ajuda de todos vocês. Eu a apresento a todos, para que admirem e abençoem junto comigo. E todos trabalhem neste apostolado de alívio dos doentes da alma e do corpo. Obrigado. Thank you.
Vocês médicos têm a missão de curar os doentes, hein? Mas se não lhes derem amor, lembrem-se que só os remédios não bastarão. E recomendo outra coisa. Os hospitais são feitos para os doentes e não para os médicos, hein? Como se diz, é melhor um rato entre dois gatos que um doente entre dois médicos, não é? E agora eu me vou antes que eu adoeça também. Sente-se, padre. Não temos muito tempo. Não, obrigado. Estou bem, pé. Se por um soldado se moveu todo o Estado Maior, então deve ser mesmo uma coisa muito grave. Desta vez, o que foi que eu fiz? Não. Desta vez, não estamos aqui para castigá-lo, mas porque precisamos de sua ajuda. Colocamos nossa confiança num banqueiro que não merecia. Entregamos a ele todo o nosso dinheiro para que o investisse e o fizesse frutificar. Contávamos com o lucro para construir novos conventos. Mas aquele indivíduo faliu. Agora devemos restituir o dinheiro a todos os fiéis que nos confiaram as economias de toda uma vida. Este banqueiro infeliz que tomou os empréstimos para fazê-los render em dobro, que juros prometeu dar? Algumas vezes ofereceu até 90%. E não somente nós fomos envolvidos, mas muitas outras ordens religiosas. E se não resolvemos este negócio, estourará um escândalo que envolverá a todos. Eu só posso rezar por vocês, esperando que Deus me escute. Talvez não tenha entendido, padre. O que nós precisamos é do dinheiro que recebeu para o hospital. Aquele dinheiro me foi confiado para realizar obras para os doentes, não para pagar as dívidas de vocês. Acredito que não preciso lembrá-lo que fez voto de obediência, hein? Sim, eu obedeço. Eu obedeço. Hã? É. Está aqui o que tenho e lhes posso dar. Eis tudo aqui. Hã? Mas no dinheiro do hospital, não se mexe. Essa é a sua palavra final? É, eu não tenho outra. É. A guerra recomeçou. E... É, o que quer fazer? A guerra é a arte do diabo que coloca irmão contra irmão. É uma roubalheira. Ao menos desta vez,
deve se defender. Eu não posso mais, Emmanuel. Estou cansado. Rezo pedindo a Deus que me chame logo. E me libere. E depois disso, não posso dar outro desgosto ao senhor. Mas eu posso ajudar? Quantos anos tem, Emmanuel? 70, padre. Por quê? Aos 70 anos, Emmanuel ainda quer pegar em armas? Isso não é mais coisa para você. Pense em se salvar. Quero estar sempre ao seu lado. Assim também aconteceu com Jesus. Estamos aqui, hein? Olhem um pouco, vejam o que eu trouxe. Ah, uma surpresa. Eu não quero. Não quero? Então come você. Aqui. Coragem, Pellegrino. Pegue o papel e a caneta. Escreva, escreva. Vamos. Caríssimo José, fique tranquilo, o padre rezará pela saúde de sua esposa. Mas você deve rezar também. Hã? Em dois temos mais força. Padre, o senhor mandou me chamar? Uma vez que Nossa Senhora decidiu que devo ficar aqui, mãos à obra. Pellegrino, vamos lá. Mãos à obra. Mal se combate com as obras, então. Três, aqui. Ah, Pellegrino, quando você responder esta aqui, coloque no envelope algum dinheiro, hã? Sim? Estas são as pessoas que mais precisam. E lembre-se e registre, tá? Gemma. Gemma Pellegri. Lembra-se dela? Aquela criança que nasceu sem as pupilas. É, como pode ver. É, ela enxerga agora e frequenta a escola. Ângelo, vem cá. Você deve encontrar locais muito grandes. Nós devemos abrir uma cooperativa de consumo. Hã? Se porém aparecer algum problema, venha me dizer. Está bem. Agora resolvi isso. Eu o manterei informado. Vai, vai. Ângelo, escute. Os preços devem ser bem mais baixos do que os preços dos comunistas. Uhum. Está entendeu, bem. Entendeu, né? Então tá. Padre, eu fiz o seu doce preferido. Obrigado. Que cheiro deve estar bom. Obrigado. Cleonice, tem uma calúnia feia circulando por aí.
É melhor que por um tempo você não apareça no convento. Padre, mas eu não posso ficar sem ver o senhor. É. Jesus está sempre com você. E se você lhe permite, ele é mais importante do que eu, não é? Mas não se preocupe. Sempre terá seu lugar no meu coração. Padre, o que o senhor vai fazer? Dei-me esse lenço, assim lá de cima poderei lhe dizer adeus. Por que deve me dizer adeus? Para onde o senhor vai? Por aí. Fazer umas confusões. Vai ver, Cleonice. O Padre Pio dará mais o que falar depois de morto do que enquanto vivo. Vai ver. O que está dizendo? Vai ficar sempre conosco. Rezei para poder revê-lo. Perdoa-me. Perdoa-me. Perdoar de quê? Não. Você sempre foi meu mestre. Você me ensinou tudo. Eu não o defendi, meu filho. Não. Eu não, não o defendi. Não, não é verdade, não é verdade. Outra vez. Vão atacá-lo outra vez. Sim, mas não se preocupe. Pio, meu filho, me perdoe. Quer renovar sua profissão? A profissão. Eu a renovarei por você, né? Eu, Padre Agostinho de São Marco em Lames, faço voto e prometo a Deus Pai Onipotente e ao Beato Pai São Francisco por todo o tempo de minha vida observar a vida e a regra dos frades menores, vivendo em obediência, nada tendo nada de próprio e na castidade. E eu, Padre Pio de Pietrelcina, se observar todas estas coisas, lhe prometo da parte de Deus a vida eterna. E do Filho e do Espírito Santo. Por gentileza, deixe-nos a sós. Em primeiro lugar, quero saber por que ainda não transferiu as ações da Casa Solievo para o Banco Ior, como lhe foi ordenado.
Ultimamente, eu não tenho passado muito bem. É inconcebível que um frade que fez voto de pobreza administre centenas de milhões. Eu não administro nada. Quem administra é o conselho administrativo. De qualquer modo, me dê os papéis e eu assinarei aquilo que quer. Eu assino tudo. Basta que me deixe fazer minha missão. Devemos falar disso também. Serei franco com você. Eu nunca acreditei em você. Você é um visionário que, com a ânsia de pensar que é Cristo crucificado, fez aparecer os estigmas. Ah, então experimente pensar intensamente e ser um boi. Vejamos se lhe aparecem uns chifres. Disseram-me que você tem um relacionamento, digamos, íntimo com algumas mulheres dos seus grupos de oração. Não é verdade. Tudo é calúnia. Mas não pode negar que tem preferência por uma certa Cleonice Morcaldi. É verdade. Eu não nego. Cleonice é minha filha predileta. Mas também Francisco escolheu Clara. Mas Clara entrou no convento e a Cleonice entrou na sua cela. Cleonice era uma jovem rebelde. Se não fosse ajudada, teria se perdido. E você? A tem salvado ou prejudicado? Pobre filha. Quanta maledicência deve ouvir. Ela foi a única que ficou perto de mim, sabe? Também eu preciso ser consolado. Agora admite sua fraqueza? Seu relacionamento com a Cleonice não foi apenas espiritual? Agora basta! Basta! Quem foi que o autorizou vir aqui me insultar? Mas você não me viu? Olhe-me, tenho mais de 70 anos, sou um velho fraco e doente! E tenha coragem de vir aqui para me acusar de pecar com as mulheres? Eu estou buscando a verdade. Não, não, você precisa de uma mentira. E para obtê-la se tornou um profanador. Um bispo que rouba a Deus os seus segredos mais sagrados. Quem deu ordem para colocar microfones no meu confessionário? Quem? Isso não é verdade. Eu não dei essa ordem. Sim, dessa vez sou eu que não acredito. Sou eu que não acredito. O senhor sabia de tudo e não fez nada para o impedir, não é? Aonde você vai? Eu ordeno que fique. Ainda não terminamos. Eu sim. Eu sim. Se tem alguma ordem para me dar, mande-a por carta. Eu recebo tantas cartas que uma mais, uma menos, não me custa nada ler. A
Ajudem-me. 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 O que aconteceu? Eu vou sair. Eu vou embora daqui. Que sinal é esse? Que sinal é esse? É inútil. Isso tudo é inútil. Ficar esperando. Eu massacrei! Eu espanquei! Eu massacrei! Eu espanquei! Eu massacrei! Eu açoitei! Eu açoitei! Eu açoitei! Eu massacrei! Eu espanquei! Eu tinha razão. O velho não descerá para celebrar a missa. Fazendo, padre. Deveria estar na cama. Deram-me por vencido. Não sabe que esta é a última batalha? O último duelo com ele. E eu não posso perder. Por que existe o mal no mundo? Ouçam com atenção. Estava uma mãe bordando ao tear e seu filhinho perto sentado num banco baixo. Um menino pequeno assim. Então o menino olha para o trabalho da mãe, mas vê pelo avesso, assim, de baixo. Ele diz: minha mãe, o que está fazendo? Como esse bordado é feio, não é? Então o que a mãe faz? Abaixa o tiar e mostra a parte bonita do trabalho. Todas as cores nos seus lugares e todos os fios compostos na harmonia do desenho. Vai embora! Vai embora! Vai embora! Traga-na aqui.
deixe-a em paz. De Jesus Cristo, que lhe ordena Satanás, deixe-a em paz. Deixe-a em paz. Daquele bordado. Estamos todos sentados num banco abaixo. Aí está. Essa é minha história. A história de um filho de camponeses que chegou aqui pobre e que parte pobre. É verdade. Cometi tantos erros. E talvez no mundo não exista homem pior que eu. Fui intratável, ignorante e criei tantos problemas, mas eu creio ter pago bastante por eles. Mas eu estou o aborrecendo. Por favor, continue. O senhor diz que eu traí a confiança das pessoas que as enganei, não foi? Mas eu devia escolher. Escolher entre o juízo da igreja e a miséria, o desespero. Era Cristo que me impelia a seguir. Siga em frente. Siga em frente. Eu não conheço todos os desígnios de Deus, até pode ser que tenha os inventado. Mas agora, ainda que o senhor não queira, peço-lhe que me absolva. Não me deixe acabar como aquele pobre jovem. Mas que jovem? Aquele jovem durante a guerra. Sophie. Agora vem aqui. Cuide de mim.
que está dizendo? É você que tem que me absolver. Não, não, não. Você só fez o que pensava ser justo. Então, agora. Mas eu o persegui. Eu o julguei. E o condenei. A igreja fez o dever dela. E se o senhor não tivesse me perseguido, eu não teria me salvado. Meu Deus, quanta cegueira. Muitas vezes, como os discípulos de Emaús, Jesus Cristo passa, caminha ao nosso lado e não o reconhecemos. Talvez você e Deus possam me perdoar um dia. Já o fizemos ambos. Mas agora é você que tem que me absolver. Pelo poder conferido a mim pela igreja, eu o absolvo de todos os seus pecados. Em nome do Pai, do Filho e do Espírito Santo. Amém. Agora vai. Já lhe roubei muito tempo. Antes de ir, quero que saiba que o Santo Padre o acompanha com muito afeto. Obrigado. É um bom Papa. Peça a ele para rezar por mim. Não, Padre. É ele que lhe pede para rezar por ele. E eu também lhe peço que reze por mim. Meu pai, estou pronto.
para quando você quiser. Eu, Padre Pio de Pietrelcina, faço voto e prometo ser fiel por todo o tempo da minha vida. A regra e a vida dos frades menores. Assim lá de cima poderei dizer adeus. Por que deve me dizer adeus? Para onde o senhor vai? Ah, por aí. Fazer alguma confusão. Padre Pio de Pietrelcina foi proclamado santo em 16 de junho de 2002 pelo Papa João Paulo II. Sua festa litúrgica é celebrada no dia 23 de setembro, data de sua morte. Todos os anos, mais de 7 milhões de fiéis se dirigem ao santuário de San Giovanni Rotondo para visitar o túmulo de Padre Pio de Pietrelcina. Dedicado a Alberto Sofuentini.